Rodar quase tudo pronto. Foi dada a partida para o Grande Prêmio Arco do Triunfo, Prix Arco do Triunfo, versão 1999. O japonês tomou a ponta. El Condor passa, tem cabeça e pescoço levantada para Gengis Khan, linha 2, correndo em segundo. Gourmandeiro Tag Hill em terceiro, a cabeça. Greek Dance em quarto, agarrado. Dariaba correndo em quinto. Leguira vai em sexto. Montegeu em sétimo. Dynamo Tordilhão correndo em oitavo. Croco Rouge correndo no Sirian Sky correndo em décimo. Flamengo Road vai em décimo primeiro. Porga, 12º, Fantastic Light, 13º, Chimacona Kinhazan para Albaran, e na ponta El Condor passa, mantém 2 corpos de vantagem, 2ª colocação, correndo Cavalinho Gengis Khan em 3º, corre meio corpo Tiger Hill, na 4ª colocação, corre Greek Dancing em 5º, corre Montezu, na 6ª colocação, Dariaba, na 7ª colocação, corre Legueira, 8ª, corre Dailame, na 10ª, 9ª colocação, Crook Rouge, depois na sequência vai o Flamengo Road, Cerulean Sky, Fantastic Light, Borg, último Cordel Baran, e na ponta El Condor passa, mantendo 2 e 3 corpos juntada para Gengis Sky, segundo Tiger Hill, correndo na 3ª colocação, Greek Dance, correndo em 4º, Manju, correndo na 5ª colocação, e na ponta El Condor passa, mantendo 2 corpos juntada, Gengis Sky, segundo Tiger Hill, aqui para fora em 3º, por dentro, Greek Dance em 4º, Leguira, corre aqui. Quinto, Dariaba em sexto, Montegeu em sétimo, Dailame correndo em 8º, Croco Rouge em 9º, Baran correndo em 10º, empolados com Petudo, Flamengo Road, Fantastic Light, Cerulean Sky, Borg agora na última colocação, na ponta, Condor passa até um correnteiro, segundo Tiger Hill, na 3ª colocação vai correndo Greek Dance, em 4º correndo Gengis Khan na 5ª colocação, vai correndo com Petudo, Montegeu em 6º, Leguera em 7º, corre o cavalo Croco Rouge em 8º, corre Dariaba 9º, Dailame, então os animais vão se aproximando da curva, chegaram a contornar, né? A curva chegaram a contornar, a curva chegaram e entram pela reta final do Grande Prêmio Arco do Triunfo 1999, Prix Arco do Triunfo. Na ponta, o Condor passa em cabeça e pescoço, o Tiger deu segundo, Greek Dance por junto à segunda terna, correndo em terceiro, o Manjo aparece correndo em quarto, Croco Rouge, Dailame, Ligueira, e na ponta, o japonês ponteando com 2 corvas, agora tem um correnteiro na ponta, o Condor passa, Montejo correndo na 2ª colocação, e na ponta, o Condor passa e defende por junto à segunda terna, Montejo vem forte por fora, vai por todo lado, já vai dominando Montegeu, libera cabeça e pescoço vantagem, segundo, corre o Condor passa, Faros, Croco Rouge em terceiro, Leguera em quarto, Montegeu vai levar, cruza uma faixa final, primeiro Montegeu, segunda colocação para El Condor passa, terceira colocação, Croco Rouge, Leguera, Tiger Hill, Greg Dante, Borg, Cerulean Sky, Dailambe, e os demais, vamos aguardar o placar para confirmação do Grande Prêmio Arco do Triunfo 1999. Vitória de Montegeu, segunda colocação para o japonês El Condor Passa. Como correu esse El Condor Passa? Vitória de Montegeu. Mas Castanho, 1996, irlandês. Atlas Wells na Florípedes por Top Vida e Criação de Sergei Goldsmith. Propriedade Michael B. Tabor. Travendo para J. Ramon Joaquim M. Kinnan. Tempo 2 minutos 38,50 para os 2.400 metros de Port de Longchamp na França. Essa foi a